Rapaziada, Fox Trend 2012, 2013, batendo pinça, ó. As pastilhas batendo aqui, ó. Pisa no freio e para. Mas não é batendo pastilha frouxa, não, é batendo pastilha no suporte. Aí aqui, ó, essa borracha pega aqui, ó. Aqui, ó. Aqui dentro fica um casquilhinho, ó. Casquilhinho aqui desgasta e o pino fica saculejando aqui dentro, faz a pinça ficar aí fazendo isso aqui, ó. Beleza? Vou dar uma dica aí. Só trocar aqui esse kitzinho aqui, ó. Buchinha, o casquilhinho de plástico. Resolve o problema aí.